Olá! O Brasil é conhecido no mundo inteiro pela sua biodiversidade. 320 unidades de conservação federais, espalhadas por todas as regiões do país, ajudam a preservar essa riqueza. Como esse trabalho de conservação e pesquisa vem sendo desenvolvido? É possível aliar desenvolvimento e uso sustentável dos recursos naturais? Qual deve ser o papel da sociedade nesse processo? Para falar sobre o assunto, recebemos Kátia Ribeiro, Coordenadora-Geral de Pesquisa e Monitoramento da Biodiversidade do ICMBio, o Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade. Olá, Kátia, muito obrigada pela sua presença, seja bem-vinda. Muito obrigada, Carla. Bom, para a gente começar, queria que você explicasse o que são as unidades de conservação. Certo. Bom, agradeço muito o convite, né, por estar aqui. É importante falar sobre as unidades de conservação. Elas são um patrimônio do povo brasileiro e da população mundial. Fica cada vez mais evidente a importância que tem a gente ter espaços protegidos para garantir o nosso futuro mesmo, né? Mas as unidades de conservação são áreas formalmente protegidas, elas são reconhecidas pelo Estado como áreas a serem protegidas. Mas elas têm várias categorias. A gente tem as unidades federais, que são as geridas pelo Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade, que é onde eu trabalho. Mas existem também as estaduais, as municipais, as distritais, né, no caso de Brasília, e as particulares, que são as reservas particulares do patrimônio natural. E são muitas categorias. Em 2000 foi publicada uma lei, né, que é o SNUC, que estabelece o Sistema Nacional de Unidades de Conservação, que reconhece as várias categorias. Então, existem desde as reservas biológicas, onde existe pesquisa, mas não existe a visitação pública, né, onde, a princípio, a área é para uma proteção maior da biodiversidade ou dos serviços, até as áreas de proteção ambiental, onde a convivência com várias atividades humanas ela é possível. Ou seja, tem área que vive em famílias, né? Sim, sim. São muitas formas, né? São 12 categorias de unidades de conservação. Então, tem o tipo proteção integral e o tipo uso sustentável, né? Dentre as de uso sustentável, então existem desde as APAs, aqui no caso, aqui em Brasília a gente está quase todo tempo dentro de uma APA, né, que existe a APA do Planalto Central e a APA da Bacia do Descoberto. Então a gente convive com uma APA o tempo todo. Mas existem também as reservas extrativistas, né, onde você tem um direito coletivo de uso da terra e do extrativismo muito baseado no uso familiar mesmo, coletivo. Bom, então, dentro desse universo, sim, que é bem variado, sim, né? A gente pode afirmar que é possível aliar o desenvolvimento, enfim, essa questão da sustentabilidade. Isso está comprovado? A gente tem exemplos concretos? Temos. É muito interessante, temos. A pesquisa, a gente espera que venha fortalecer tanto o entendimento do que as coisas, como as coisas ocorrem, como melhorar mesmo a tomada de decisão e a gestão, né? Existem formas tradicionais de se fazer as coisas, mas é claro que o mundo está mudando, os vetores mudam, as demandas mudam, então é preciso adaptar a forma de usar também os recursos, mesmo onde existe um uso tradicional, né? Mas a gente tem alguns exemplos bem documentados em que o bom uso da floresta ou do cerrado ou dos recursos marinhos leva a uma boa sustentação financeira e é um melhor ordenamento mesmo, é uma sustentabilidade dos recursos. Agora, que riqueza biológica guardada nessas unidades, elas podem servir para a pesquisa científica? As unidades de conservação, elas são territórios, né? São espaços do país. Então, são espaços que precisam ser conhecidos. A gente pode pensar desde os inventários de biodiversidade, o que é preservado nessas unidades de conservação, a todas as relações ecossistêmicas, como que essas espécies se relacionam com águas, solos, clima, mudança climática, ou ainda quais são os serviços ambientais providos, né, por essas unidades, como que as pessoas se beneficiam diretamente dessas unidades, ou quais são os patrimônios, quais são os benefícios imateriais dessas unidades, né? As pessoas têm relações diversas com esses lugares.
Então, quais são as riquezas que as pessoas percebem nesses lugares, que muitas vezes são históricas, são culturais, são religiosas, né? Não só em biodiversidade. E também as relações econômicas e sociais que acontecem nessas áreas também são alvo de pesquisa. Bom, falando em pesquisa, em utilidade, enfim, para a sociedade, a gente pode estar falando também questão da descoberta de novos medicamentos, uhum, né, novas espécies, sim, tudo isso está englobado. A gente sempre se surpreende, né? Sempre que a gente investe no conhecimento numa certa área, protegida ou não do país, a gente se surpreende porque o Brasil realmente é um país mega diverso e isso significa que a gente tropeça em espécies novas a cada investigação que é feita, né? Espécie nova não é mais uma novidade, é já uma expectativa, onde quer que a gente vá no Brasil. Então, é claro que isso tudo vem associado a todo o potencial da ciência em relação a moléculas, fármacos e tudo isso. Mas, além disso, a gente precisa entender mais quais são os serviços ambientais mesmo providos por essas unidades. E também entender quais são os processos ecossistêmicos, como que a gente gere melhor isso, essa biodiversidade, o que também gera conhecimento para outras áreas, né? Se a gente pensar, por exemplo, na quantidade de variedades para a própria agronomia que existe preservada nessas unidades, é uma enormidade, uma riqueza fantástica. Bom, falando em pesquisa, qualquer pessoa pode fazer pesquisa dentro de uma unidade de conservação? Como é que isso é disciplinado? Então, nas unidades federais, existe o SISBio, que é o Sistema de Autorização e Informação em Biodiversidade, que é um sistema autorizativo, informatizado, em que a solicitação é feita, né? A pessoa tem que ter uma experiência em pesquisa, tem que estar vinculada a uma instituição de pesquisa, mas não necessariamente uma universidade, né? Várias instituições, ONGs, têm no seu estatuto a previsão de fazer pesquisa. E a pessoa submete o seu pedido, esse pedido é avaliado, a avaliação é super expedita, são aprovadas em uma média de 20 dias. Só que é importante a pessoa investigar qual é a condição daquela unidade em receber pessoas, né, pesquisadores, como é que é a logística, enfim, algumas são extremamente fáceis, como é o caso do Parque de Brasília, outras estão a 3 dias de distância de barco, né? Difícil acesso, então é claro que as condições variam muito, mas o que a gente pode dizer é que todas as pesquisas são bem-vindas e todo esforço é que para que as autorizações sejam rápidas, claro que respeitando as normas, né? Mas rápidas, e que a gente consiga gerir essa informação de modo a ter um retorno para a sociedade e para a gestão local, né? Então, para isso, muitas unidades têm fortalecido outros instrumentos, como seminários locais de pesquisa, câmaras técnicas, discussão com o conselho consultivo, né, com os conselhos gestores, para que esse esforço de investigação tenha um resultado local também maior, né, para que as pessoas se apropriem da discussão que muitas vezes é feita nos centros de pesquisa. Tem algum bioma que desperta mais interesse dos pesquisadores? Existem mais pesquisas no Sudeste, no Sul. Depois na Amazônia, mas aí não pela proximidade, pelo interesse mesmo da Amazônia, né? E em seguida a Caatinga e o Cerrado. Infelizmente a gente tem esse condicionamento geográfico, né? A maior parte das instituições de pesquisa estão no Sudeste e Sul. E por questões de facilidade mesmo, né? É caro, né? Então é mais viável fazer pesquisa próximo. Então, a gente tem um hiato muito grande ainda na Caatinga, na Amazônia e no Cerrado. Agora, Kátia, qual deve ser o papel da sociedade, enfim, nesse processo aí de discussão, de conservação, de incentivo à pesquisa, do próprio manejo que você falou que é um dos desafios, né? Sim. Qual deve ser o papel, enfim, da sociedade, do cidadão, da família que mora nessa unidade de conservação? Então, acho que é importante a gente falar um pouquinho mais sobre as famílias mesmo, né? Porque as condições são muito variadas da relação com as unidades, né? Então, existem situações em que aquela unidade é de interesse direto, são famílias beneficiárias mesmo das unidades de conservação, como é o caso das reservas extrativistas. Está bastante consolidado no mundo a ideia de que, para a proteção do estoque pesqueiro, as reservas extrativistas são a ferramenta de gestão desse recurso.
Então, as pessoas que moram ali, que vivem daquele lugar, daquele recurso, elas têm um compromisso enorme entre elas mesmas, né, de manter aquele recurso e, ao mesmo tempo, atuar numa discussão nacional do que se faz com esse recurso. E existem muitos grupos fortalecidos e direcionados a isso. Agora, existem situações muito diferentes nas unidades de proteção integral, onde, pela lei, não deveria existir pessoas morando. Então, a gente tem situações transitórias ou não transitórias que são mais difíceis de lidar, né? E como é que vocês estão trabalhando aí nesses casos? Existe uma figura... Bom, existe o esforço de desapropriação mesmo, né? Então, existe bastante recurso direcionado para desapropriação, mas não é um processo fácil, porque a situação da terra, inclusive no país, não é nada fácil, é um tema extremamente complexo, né? A posse da terra em si mesma. Mas com as populações tradicionais, existe a figura do termo de compromisso, que é um acordo estabelecido entre o órgão gestor e as associações sobre como são as formas de convivência mútuas. Bom, para a gente encerrar, tudo isso vai ser discutido num seminário que vocês estão promovendo aqui em Brasília. Sim. O seminário trata justamente de sociedade de conhecimento, né? O conhecimento tem um propósito. Para que conhecer? O que conhecer? Como conhecer, né? O que que as pessoas querem saber? E o que que nós precisamos saber para melhor gerir as áreas protegidas, né? E melhor gerir a biodiversidade em geral, que é fundamental para a nossa existência. Mas, ao mesmo tempo, se a gente está num lugar tão diverso, a complexidade, ela escala também. A complexidade é muito grande. Então, não é trivial lidar com manejar a diversidade dos ecossistemas brasileiros. E as pessoas precisam ter um papel ativo nisso. E tem. O que a gente precisa fortalecer são canais de diálogo entre os vários atores. E o seminário discute essa questão em alguns âmbitos, desde a ciência cidadã, que é a tecnologia para comunicação, até os fóruns locais de debate. Tá certo, Kátia? Muito obrigada, então, pela sua participação aqui no NBR Entrevista e até uma próxima oportunidade. Nós é que agradecemos a oportunidade. Obrigada mais uma vez. Bem, outras informações sobre esse assunto no site do ICMBio. E para rever essa entrevista, é só acessar o canal da TV NBR no YouTube. Muito obrigada pela companhia e até o próximo programa. Continue aqui com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.